E aí galera, estou com um novo vídeo no canal, trazendo para vocês Call of Duty Warzone em busca da vitória. Battle Royale Verdansk. Pilha, aprimore-se e sobreviva. Sobreviva. Bora, bora, Bora. sim, bora, bora, Bora sobreviver. bora. Bora, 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 pra sobreviver. Ele disse sobreviver. Você disse isso? Nossa, tá mó estranho. Demora pra renderizar a imagem. Parece no GTA. Chegando na área. Olho. Chega de treinamento. Agora é a hora da Nossa, tirei verdade. esse poste da frente, hein? Oxi. Apareceu duas setinhas do lado esquerdo da tela, na parte superior da tela ali. Eita, tô quebrando as coisas aqui. Tô com o pé na cadeira. O descanso do pé. E vamos embora, galera. Que o negócio é a vitória. Que lugar que a gente vai cair? Dentro da safe ou fora da safe, time? Ah, Muito mano. longe, né? Não, vamos cair dentro da cidade então. Olha lá. Doutron. Ali parece É bom. Dá o Doutron. tom. Ou você quer Tô cair no com você, tô com você. hospital? Qualquer coisa, se a gente se machucar, a gente. Não, vou cair ali Qualquer mesmo, coisa, se a ali gente se mesmo. machucar, já. É, então, qualquer coisa se Dá tá machucar dentro já do tá dentro do hospital. hospital, né? É Se o a gente certo. morrer, faz que nem. Quer É, faz que nem então. no GTA, já volta vivo, tá ligado? É que não tem nenhum contrato lá perto do verde Ah, lá. você quer. Contrato Ah, com podia ter alguém marcado o passado. contrato então. Nem lembrei de marcar contrato. Contrato passado, Ah, tem cara. caixa de marca. Peguei dindim. Blindagem. É, né? Eu estou Estamos chegando chegando na na área, caiu área. um monte ali, ó. Olho Não dá no pra céu. marcar quando tá colocando blindagem. Aí o Silver. Alvo da caçada identificado. Enterra ele. Acho que eu conheço essa loja aqui já. Com arma pesada, só uma pistolinha. Olha lá, eu saí do Eu prédio também já, saí viu? do prédio. Com você, hein? Helicóptero Vou lá. subir. Subi. Tem rapel aqui não pra subir? Tô com preguiça de girar essa voltona. Não acredito que um prédio. Ah, tem um rapel. Lançador marcado. FA bem aqui. Só peguei uma caixa de blindagem. Alguém quer que solte? Entendi tudo que você falou. Ah, joga aí. Já tô com blindagem. Eu Blindagem? entendi. Vem aqui então, pô. Tô meio longe. Pera aí. Nossa, tá meio longe. Você tá em cima Aonde do que é prédio? caixa? É em cima do Aí. prédio, né? Não, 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 ali, ali eu sou azul, pode animar. Tô caindo com você, Guizinho. Achei blindagem. Tá do outro lado. Tô aqui com você. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. SMT marcada. Pô, mano, melhor sair de perto de nós aí que se você morrer, nós morremos juntos. Morrer amigo, foda-se. Morrer todo mundo junto. Se eu Morri vou na morrer, vocês amizade. também vão. Ha ha ha. Zoeira, galera. Olha lá, o Guizinho me excluindo, só porque eu vou morrer, você também vai, bobo. O vidro aqui não quebra? Esse vidro aqui? Tá amarela a minha, eu nem. Cadê a blindagem? Vai estourar essa bosta, eu não vou achar ainda. Um quatro mil. Estourou Eu já. também. Alan tá com 2 mil. Estourou, sumiu.
Ah, não, é 10 mil, né? Eu tô confundindo, tá? Pensando que era A 7 blindagem mil, cara. estourou, sumiu, Estourou e eu não também peguei não. a Quer blindagem. blindagem? Eu tô com duas aqui. Também não. Toma. Uma Não, só. pode ficar com as duas, não tem nada não. Você é meu amiguinho. Caralho, que amiguinho. Você é meu Que amiguinho, você é amiguinho, top. velho. Tem arma aqui, ó. Tô com você, tô com Arma você. aqui. Tô vendo um fuzil de assalto. Tô vendo um fuzil de assalto. Munição aqui. Médio calibre aqui. Também. Já se aproximando. Marcando ME. Vai subir ou vai ficar embaixo? Ó, tem uma placa aqui, ó. Marcando Esse que não blindagem. conseguiu pegar. A caçada já era, hein? Blindagem. Vão subir, olha lá. Vocês estão na parte de Bom, cima, né? tem uma escada aqui, né? Não tem uma escada aí, sei Tô lá. pegando uma Tem escada caçada ali aqui. pra frente? Já vem aqui, olha lá. Vem aqui, vem aqui. Ah. Eu acho que é. Aqui na onde? Tem uma escada aqui. É que parece que eu vi Já. alguma coisa se mexendo ali, mas não é, só o reflexo. Acabou o tempo. O objetivo falhou. É, só não tem nenhum contato desse. Quer pegar um procurado para os caras ruxarem mais? Porra, pode ser. Marcando Depois de blindagem. Estão caçado, todos lá, a gente vai lá pegar. tem arma aqui, ó. Tem um rei, sim. SMT marcada. Pode ser. Nossa, Vai blindagem. amanhã, né? Nossa! Eu não gostei desse gulag novo, Nem hein? vi o gulag. Eu nunca vi Nem esse vi o gulag gulag também. desse também. Também ainda não vi não daqui. Não gostei Vão muito. lá com eles lá, vão lá com Onde que eles. estão? Tô com outra caixa de blindagem aqui. Tem um cara aqui dentro Ó, comigo, tem um cara aqui dentro tô nem aí. comigo. Tô nem. Ai, velho. Derrubei um, derrubei um. Pô, finalizou, cara. Ah, nossa senhora. Levei. Ele pode remobilizar. Vante inimigo acima. Não sei, eu vi só um por enquanto. Não vi Eu nem vi nada. paredes. Também Não não sei. apareceu. Você tá salvo. Você Nossa, que gulag estranho. Né? Que mó ruim. Vocês têm alguma coisa boa aí pra gente? Olha lá, preciso de placa? Tô com. Não, eu tô Tem com. internet, Não, peguei um Cinco. pra isso. Já deu pra encher o. Só tinha Só dois? vi dois. Eu nem vi sim. Atenção! O seu Horrível esse aliado gulag, um velho. sacote. Calma, eu vou Tô com comprar um C, vou comprar um 3.600 C. aqui. Assim, dá pra você pular em cima do telhado, dos bagulho, mas nossa. Vem Tô indo. comigo alguém. Vou fazer graça Cadê com isso. você? Qual que é? Peraí. Vocês quebrou a Foi eu, janela? foi Vocês eu. quebrou a janela? Puxa, bagulho de compra. Puxa, bagulho de Ó, tem compra. cara aqui, Aqui, ó. O tem negócio é cara passar aqui, por tem cara aqui, ele aqui, doido. alguém virou uma força. Marcando uma estação de compras. Cara Calma aí, aqui, tem cara aqui, segura, tem cara aqui, tem segura. cara aqui. Nós tá aqui dentro. Aonde? Valeu. Tá em cima, tá em cima. Nossa, eu não consegui pular. Aonde? Pulou, alguém? Pulou? Matei, levei. Só É levei um até agora. Mas ele caiu ou foi direto? Não, ele veio por dentro. Não, ele caiu ou ele morreu direto? Cara, ele cai. Nem deu tempo, eu descarreguei nele, nem vi. Cara, acho que tem um cara aqui dentro que já tô. O Reizinho tá aqui, o Reizinho tá perto, o Reizinho tá perto. Bora nele. Nas costas, minha, nas costas. Gente, tem um cara na torre. Derrubei. Derrubei, salve eu, salve eu. Aí vindo. Mata ele primeiro, mata ele, mata ele. Nossa, acabou. Só um, só um, só um. Ah. E você também? Nossa, ele matou todo mundo. É o bichão mesmo, hein, doido. Cara, eu tô com a arma dele já. Eu tava sem blindagem, eu fui derrubado, eu fiquei sem blindagem. Chegou mais um, Guizinho. Tá de rosa. Ah, não, mano. Ah, tá, é. Não é mais no que tal? Standoff? Não é standoff. Igualzinho standoff. Ah, esse gulag é maior estranho, mano. O seu aliado levou um sacote, voltando pra base. Gulag, dá pra você subir em cima desse negócio? Nem um, Nossa, esse gulag. Nossa. Sua vez, soldado.
Ah, pensou a mesma coisa que eu. Com um gulag muito grande. Eu vou ficar sentindo o vizinho. Ainda não acabou. Pode comprar a sua liberdade. Só as costas, vizinho. É, ele vai dançar. Pediu o caixa. É zero. Pegou a bandeira aí. Ganhou. Pegou a bandeira, ganhou. Nossa. Ganhei. Boa. Boa. Falou que não ganhou nenhuma até agora, né? Eu nem vi o cara. Mas... agora ganhou. Tem a sua caixa aqui, mano, e contratinho, velho. Só que o contrato, mano. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Carrinho aqui, mais um carrinho perto. Mais um carrinho perto. Contrato de busca por su... ai, até aquele veículo. Ah, tem cara aqui. A gente morreu. Cai aí, não. Tem cara na caixa. A gente morreu. Cai, dogzinho. Cai no outro contrato que eu marquei lá, ó. Cai no carrinho. Mais perto que vai ter. Cai no carrinho, vai lá pegar. Contrato de busca por suprimentos aqui. Olha o inimigo lá. Tá uma guerra aí. Alvo identificado. Espera, não tomar uma bala no ar. Ah, já tá chorando. Nossa. Você cai seu inimigo no ar, a gente já pode. Caso no ar, ia tomar uma de sniper. Correr daqui. Você joga mouse e teclado, não? Não, não. Com controle. Controlando, né, Guizinho? Fala pra ele. Uhum. Controle de VS4. Se eu chegar a tecla de mouse, eu consigo... Quê? Não tô acostumado a jogar. Aprende, eu vou tentar uma hora comprar um mouse e teclado pra mim. Só que tem que ser um gamer, né? E se você pegar a coroinha que tá aqui? Vocês sabem, mas os caras já vão em cima tudo matando você, mano. Tenta, pega. Tenta pra ver. Morrer, né? Única coisa que... isso que eu ia falar, a única coisa que tem pra acontecer é você morrer. Aqui dentro do bunker. Deu sorte de não ter ninguém aí dentro. Aí dá pra abrir esse bunker aqui? Não. Não, tá desativado. Como procurado. Mantenha ele protegido. Ô Guizinho, olha nos bunkers da frente, dá pra você já puxar um. Um pouquinho já dá pra puxar um, né? Aí, ó, já consegue. Tomadinho, né? Oi? Nossa senhora. 12 mil de graça? Vou puxar aqui. Tá, tá, você não quer lotear tudo logo? Não, Guizinho, Guizinho, não vai lá não. Não vai lá não, porque foi lá que você tava os caras tocando tiro. Em outro lugar, mais perto, porque não tem, só lá mesmo. Tem carro aqui, viu? É, o jeito vai ser esperar vocês voltar, né? Eu com esse dinheiro aqui, tô vendo como é a caixa. É, já tá com o contrato. Já. Pegou o contrato. Pode ser. Né? Pode ser. É, faz o contrato, termina o contrato, melhor. Três minutos. Arminha é, bonitinha. Eu também, sabe? Pode ser aquela do pacote da Killer? É. É a mesma arma. M16. É a Camu, ela vem diferente, é ela vem Camu, com... é diferente. Com mira. É feio. Ah, mas essa é bonita também, mano. Isso aí lembra muito... Mas essa mata, aqui hein? É antigo, viu? Essa aqui é só quem joga é, pode... É, essa aí lembra do conhece, Black Ops 1. Joguei com Z. Isso é antigo agora, mano. Só que aqui ela tá parecendo uma Mac 10 aqui no desenho dela aqui, ó. Ele foi dar munição ali. É que o Black Ops 1 jogava muito com ela, eu acho. No Zombie, se eu não me engano. Então, isso deu vontade de jogar o Black Ops 1. Fui jogar esse... aqui, fui enga... calma aí. Fui jogar esses dias, não devo.
Não conseguia Ah, jogar? deu mó ruim na internet. Tava caindo. Tava travando, sei lá. Eu nem joguei. É que eu tava baixando a atualização do Warzone, tá ligado? Os caras se assustam, boa ideia. Coloca de frente pra porta já. Mano, você acredita que eu caí nessa porra Cai, aí, os velho? caras caem, pô. Eu entrei e fiquei tirando na parede, mano. O cara foi me matou, velho. Maldito, Mas tudo. velho. Praticamente te chamou de idiota sem falar, né? Né? Deixar um coraçãozinho pro cara, se ele já rir. Vizinho, mas vai que ele se É, apaixona, Guizinho, né? você vai ser obrigado a ficar com o cara, besta. Eu mato ele? Mata ele? Não sei, cara. Que amor. Amor selvagem. Amor selvagem. Aí, Amor gostou do selvagem. desenho. O Guizinho é zica, fi. Agora nós vamos comprar essa caixa aí agora. Vou cair nela, ó. Agora é a boa Juro, pergunta, vou cair. hein, mano. É aqui que é o negócio, ó. Vamos Eu tô caindo trocar. com o Guizinho. Pra ajudar aí o meu parceiro, vou deixar. É, todo mundo pro Nossa! carrinho? Aí mata vocês três juntos. Não, não vou. Vou lotear com eles aqui. Falei, tô com 17 mil. Sacanagem isso. Pra ter um lugarzinho perto. Não tem lugar mais sem ser lá Tem arma aqui, ó. pra costas, pra Tem aqui trás. onde eu tô. Achei 3 mil aqui, ó. Ô, gente, achei aqui uma caixa laranja aqui, ó. Aqui pra Laranja, cá. munição. Ah! Ô, gente, você tá? Sai da frente, eu dirijo. Eu tô em sessão de compra. Tô indo. Essa aqui tá de boa, não pode Bora. vir nessa daqui, ó. Onde tá a caixa? Onde tá a Peraí que eu caixa? Tem caí. gente, aqui não tem. Onde o vizinho caiu. Daí. Já fala que eu não tenho essa skin aí, ó. Queria Qual? ter ela. Acabei com o meu cair. Qual skin? Vou contigo. Aquela lá que tem o cara cobriu tudo a cara com. Mano, parece um Caiu trem. de novo, caiu de novo, bichão. Caiu de novo. Guizinho, para quieto em cima do carro. Não, que é a caixa aqui, Ah, é pra tá. comprar a caixa aqui, ó. Eu vou comprar caixa de munição. Não dá pra Comprei, comprar caixa de comprei. munição. Caixa de armamento Aqui Eu ela, consigo. aqui ela. Veja aqui. Comprar caixa de munição. Comprei. Alguém quer blindagem? Alguém quer blindagem? Eu vou comprar, eu vou comprar a blindagem. Compra a caixa de Coletão blindagem. aqui. Aqui, ó. Ó, compra a caixa de blindagem. Vou comprar a caixa de blindagem, hein, bruxão. Se sobrar, compra Tô com van. dinheiro aqui, ó. Achei blindagem. É, se juntar o dinheiro do bruxão com a Landa, comprar um van. Toma. Não dá não, Vant é 4 mil. Ah, é 4 mil, né, velho? Confundi com 2 mil. Tá safe aqui, né? Tem cara aqui, ó. Ó, tem um reizinho É, também, aqui se vocês mesmo. quiserem. Alfa frente. O vizinho tá muito longe. Não gostei dessa mira dessa arma. Aqui, Tem cara. cara. Tem cara atirando lá na frente, hein? Onde nós vai pegar? O cara joga avante, rusha em nós aqui. Tô de espectro. Mano, Tá vamos ficar na perdido. parte de cima, esperar os caras virem lá Eu de tô de lá, ó, da espectro. safe. Se fosse o Guinhão, Aqui, eu ia ó. passar de Tô de gol. espectro. Eu tô de ghost, espectro. Só o ruim que não dá pra ver o lado de lá, ó. O lugar fechado. Eu consigo ver daqui, consigo ver daqui. Ah, vem, né? Vamos ver um rádio aqui, galerinha. Um pouquinho Vamos ver um rádio espalhado. aqui, ó. Ó, quem jogou uma termita? Não foi eu, não foi eu, não. Esse cara aqui, 35 metros. É mais um, deve ser um esquadrão, viu? Tem a frente já. É, tá. Tá ali na frente. Marcando ponto. Vão subir, vão subir. Cinco. Tá marcando três, mas. É que um deve estar de... Ali, ó, achei. Acabou de 19. passar. Acabou de passar ali, ó. Ah, é. Acabou de Já, do passar. esquerdo ou direito? Ali, ó, ali, ó, ali, ó. Alfa
O cabra ali. Passou aqui embaixo. Passou aqui tirei embaixo, passou colete, aqui embaixo. Tirei colete. Derrubei um. Boa. Derrubei outro. Boa. Eliminado. Foi? Passou? Foi. Deu outro? Ah, derrubei. Nem sabia que tinha mais, mano. Tem outro nas costas, lá. Derrubei. Yeah. Boa. Linda, garoto. Tô ressando. Só cobre. Dá pra mim comprar já. Aqui na frente, aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá. Mostra. Mata ele. Aqui, ó. Matei, tô indo salvar. Boa, Alan. Quem tá morrendo primeiro? Boa, não tem de ver. Ai, caralho. Ah, não. O killer tá certo. Pode ir a killer mesmo. Salve, Killer. Põe pra killer. Passaram pro lado. Calma, vou salvar você já, Guizinho. Não, Vou comprar o Guizinho. Eu vou comprar. Quer ser fragilo, só pra não perder o loot. Recon seria legal. Boa. Boa, time. Que isso, velho. Tá jogando demais. Tem blindagem aqui, ó. Deixa pro Guizinho que ele vai precisar. Se tiver, tudo bem. Gente, tem gente vindo. Tem um Guizinho ali atrás, ó. Sei que pulou, Guizinho. Ó, tem cara lá da caixa, tem gente vindo, lá da caixa. Aviso, Vant sem combustível. Melhor comprar outro Vant, hein? Segurar vou o Vant pra soltar depois, hein? Compra lá. Vocês querem máscara? Cadê minha faquinha? Nossa, eu é pra quero, segurar, eu né, quero. Cara? É, mas ó, tá bom, um tá bom. Tem um carrinho vindo. Nas costas, já, tá indo para lá. Tá o reizinho. Tirei colete. Calma aí, que eu tô recarregando. Correu. Alan, compra a máscara, mano. E... É... Ó, tem gente pra cá, viu? Compra mais um Vant. Compra Vant e joga pra mim. Tem gente aqui comigo. É, tô lutando. 21 metros, tem Vant dois. Aqui, puxão. Tá. Mas pra que ir? Não vai em cima, espera. Ah, não é possível, cara. Que internet é essa, mano? Tem colete. Nas costas. Você travou ali, bicho. Travei na porra da caixa. Tentei salvar. Você travou ou você não tentou comprar alguém? Não, travei na frente do negócio de conta, mas tá bom, jogamos bem, pô. Só ter mais calma, esperar mais. Eu nem vi quantos que eu matei, tá, velho. Acho que uns 6. Acho que você matou 5. Então, galera, esse foi meu vídeo aí de Call of Duty Warzone. Vendelsky, Battle Royale. Quem gostou, deixa seu like, compartilha com os amigos. Se inscreve no canal quem não for inscrito. Valeu, falou e nós, até o próximo vídeo.